Olá, meu nome é Débora, eu trabalho na área de eletrônicos, na ZF Limeira. Eu sou operadora facilitadora, eu trabalho na empresa há 11 anos, eu trabalhei por 9 anos como operadora e há quase 2 anos eu estou nessa função de operadora facilitadora. E o meu dia a dia a gente controla a produção da fábrica, a gente faz acionamento de aerosports, a gente direciona o pessoal para poder estar produzindo nos locais que a gente precisa estar concluindo uma entrega. Basicamente o meu dia a dia é esse. O meu dia começa, eu chego na fábrica, eu faço a verificação do que a gente vai precisar produzir no dia, a necessidade de entrega, qual cliente precisamos produzir, e quando o pessoal chega, eu já tenho um direcionamento para eles, eu direciono quem vai rodar o quê, qual linha a gente vai precisar produzir, qual que a gente vai deixar parada. Eu entrei na ZF aqui na área de eletrônicos, sem nenhum curso superior, mas no momento eu estou cursando gestão de produção industrial para poder auxiliar nessa nova fase, né, de trabalho. E tem muito a ver com o meu dia a dia aqui na empresa. Eu fui selecionada para poder estar trabalhando nessa vaga de facilitadora. Tivemos um facilitador que passou para uma outra função e eu fui chamada para entrar na vaga. E nesse meio tempo surgiu essa necessidade de estar cursando um superior para poder ajudar no dia a dia, para poder complementar as funções que eu tenho aqui dentro para estar me auxiliando nisso. Essa mudança de operadora para facilitadora, ela foi uma mudança um pouco grande, né? Porque até então eu só cumpria as ordens, eu só seguia um planejado já, e eu tive que mudar para a parte que planeja. Então eu tive que mudar para o time que organiza as tarefas para a gente conseguir garantir o funcionamento da fábrica. Essa é a minha história na ZF. Qual é a sua? Eu sou o ZF.